Bem, eu acho que a importância dos treinos é muito grande. Os treinos é essencialmente a preparação para a temporada que se adivinha. É aqui nos treinos onde se pode errar, onde podemos corrigir todos os erros que cometemos ao longo das temporadas e cometemos no próprio treino. Portanto, os treinos são de uma relevância gigante, porque é aqui que nós aprendemos todas as bases, desde o saber estar dentro e fora de praça, e é aqui que aprendemos todos os valores que nos regem para ter nas corridas e para ter durante toda a temporada. As perspectivas são as melhores, estão em vista corridas de grande impacto, corridas de importância. Estou muito contente porque atualmente o grupo atravessa um momento de renovação enorme, com muita rapaziada nova a aparecer. Ainda hoje estavam mais cerca de 7, 8, 10 miúdos que ingressaram este ano no grupo. Isso deixa-me um alento gigante e deixa-me a certeza que o futuro do grupo é risonho, que isso é o mais importante e é por isso que nós cá andamos. Temos já o dia 14 de março em Beja, um festival de beneficência com um grande cartel e que a nós nos dá uma grande alegria poder começar a temporada a ajudar aqueles que mais precisam.